Bom dia a todos. Vamos dar início, então, à nossa 11ª reunião pública extraordinária da diretoria. Temos quórum de 4 diretores, portanto, apto a deliberar. E temos apenas um item na pauta da reunião. Substituto secretário, então, que chame o item da pauta. Bom dia a todos. Então, item 1, processo 48.500.32.15.2015.62. Resultado da audiência pública número 56 de 2015, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação dos procedimentos necessários ao cumprimento da medida provisória 679 de 2015. Diretor relator, doutor André Peptoni. Na 31ª reunião pública ordinária, que ocorreu em 25 de agosto deste ano, este colegiado unanimemente decidiu instaurar audiência pública para colher subsídios e informações adicionais para emissão de resolução normativa visando disciplinar os procedimentos necessários ao cumprimento à medida provisória 679/2015. E da decisão foi emitido o aviso de audiência pública número 56/2015. Uma vez realizada, na audiência pública foram recebidas 14 contribuições de 4 agentes conforme indicado no quadro 1. Então tivemos 7 da Light, 5 da Tecnicogera Locação e Transformação de Energia, uma contribuição da AES Brasil e uma do Instituto de Engenharia do Paraná, o IEP. E por intermédio do ofício 332 de 4 de setembro, esta relatoria solicitou a manifestação do Ministério de Minas e Energia quanto às contribuições apresentadas pela Light, em função de conter um caráter normativo no que diz respeito a mérito. E o Ministério, mediante o ofício 226, de 16 de setembro, apresentou considerações sobre o tema. Por meio da nota técnica conjunta 267, de 18 de setembro, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, a Superintendência de Fiscalização de Serviço de Geração e a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, são as 4 unidades organizacionais da ANEEL envolvidas na análise do tema, fizeram então a análise das contribuições e submeteram ao exame e aprovação deste colegiado a minuta de resolução normativa, para disciplinar os procedimentos necessários ao cumprimento da medida provisória 679. A Procuradoria Federal na ANEEL conheceu da minuta de resolução e a chancelou o relatório. Procuradoria. A Procuradoria vistou a minuta de resolução normativa, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. O artigo 1º da medida provisória autoriza que as concessionárias do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, responsáveis pelo fornecimento de energia elétrica nas áreas de concessão, onde serão realizados os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016, executem os procedimentos necessários para garantir o fornecimento temporário de energia elétrica em conformidade com os requisitos e os prazos pactuados com o Comitê Olímpico Internacional, o COI, e pelo Comitê Organizador dos Jogos Rio 2016. O artigo 2º da medida provisória estabelece que os recursos para executar o fornecimento temporário advêm de créditos consignados no Orçamento Geral da União e serão repassados aos agentes pela conta de CDE. E aqui eu gostaria de deixar bem claro que a conta CDE é apenas o meio de fazer o recurso chegar à distribuidora. Entretanto, esse recurso não tem nenhuma relação com a arrecadação da conta CDE. Esse recurso vai ser oriundo, conforme mencionei, do Orçamento Geral da União. Já o artigo 3º da MP fixa as atribuições da ANEEL no processo. E a ANEEL tem a atribuição de homologar o orçamento e o cronograma de desembolso e de fiscalizar os agentes de distribuição visando a adequada prestação de serviço. O quadro 2 apresenta o resultado da análise das contribuições recebidas na audiência pública 56, conforme consta da nota técnica 267, isso fruto da análise das 4 superintendências envolvidas no tema. Então, de um total de 14 contribuições, foram acatadas 5, 7 parcialmente acatadas e 6 não acatadas.
E dentre as principais contribuições, destaca-se a apresentada pela Light, que frisou a necessidade de que os recursos da conta de desenvolvimento energético fossem repassados às distribuidoras responsáveis pelo fornecimento temporário de energia elétrica, previamente aos respectivos desembolsos financeiros, e que o início da execução do serviço ocorresse após a liberação dos recursos. As unidades organizacionais, por considerarem o montante de recurso estimado para executar o fornecimento temporário de energia elétrica, avaliaram que o prévio repasse dos recursos evitaria o comprometimento financeiro adicional das distribuidoras. Julga-se acertada a recomendação das superintendências e a incorporação da contribuição no texto da resolução, haja vista que o segmento de distribuição passa por um momento de dificuldade financeira. Então seria mais uma maneira, né, de alavancar a distribuidora no momento em que não é adequado. Deve-se assim evitar a captação de novos financiamentos. Observa-se também que a Light sugeriu incorporar no texto da resolução um dispositivo prevendo o acréscimo ao preço global do orçamento do valor correspondente à bonificação e despesas indiretas, o BDI, indicando a respectiva composição, taxa de rateio da administração central, percentuais de tributos incidentes sobre o preço de serviço, taxa de risco, seguro e garantia do empreendimento e a taxa de lucro. Quanto a esse tema, destaca-se trechos do ofício 332 do Ministério de Minas e Energia. Então, foi devido a esse pleito da Light de que o regulamento já estabelecesse as regras do BDI, foi isso que ensejou, então, nossa interação com o Ministério de Minas e Energia. E o Ministério, eu vou ler aqui o ofício do Ministério, assim dispôs que em relação à definição da remuneração destinada a cobrir custos indiretos e a contrapartida para a prestação do serviço, o BDI, de fornecimento de energia temporária, comunica o Ministério que está em andamento uma série de tratativas com a Light para a definição desses valores, cujos montantes reais só poderão ser clarificados após conclusão do processo seletivo para a escolha da empresa que prestará o serviço, prazo este previsto para até 25 de setembro de 2015. E tendo em vista a urgência na deliberação do processo em andamento na ANEEL, para que possa ser editada a resolução normativa visando a regulamentação do procedimento para o fornecimento de energia temporária para os Jogos Rio 2016, e em cumprimento dos compromissos assumidos pelo governo federal quando da candidatura sediar os Jogos, solicito a Vossa Senhoria avaliar a possibilidade de implementar o seguinte encaminhamento de forma a cumprir o estabelecido na medida provisória e atender os prazos pactuados junto ao Comitê Organizador Rio 2016. Primeiro, é que a previsão na resolução normativa referente à audiência pública 56, que o preço global do orçamento será resultante do custo global das atividades necessárias ao fornecimento de energia temporária, engenharia do proprietário e impostos, com base nos valores apresentados nos contratos, os quais seriam ajustados quando da conclusão do processo seletivo de escolha da empresa prestadora desse serviço, somando aos montantes relativos ao BDI, cujos percentuais serão definidos pelo Poder Executivo até os limites estabelecidos abaixo, de acordo com o acórdão do TCU 2622 de 2013. Então, o Ministério de Minas e Energia, em síntese, diz que o BDI será estabelecido pelo Poder Executivo e que obedecerá o acordo no TCU 2622, que assim estabelece 5,29% para a cobertura do custo de administração central, incluindo percentual, pessoal provisório e terceirizado, além de serviços tais como de auditoria, consultoria jurídica e consultoria contábil, 1% para a cobertura de riscos, e a taxa de lucro limitada à remuneração regulatória do serviço de distribuição, o WACC regulatório. Esse é o entendimento externado via acórdão pelo TCU e que será adotado pelo Poder Executivo. Registra-se que as superintendências consideraram correta a abertura do BDI, o que seria aderente, inclusive, ao entendimento manifestado pelo Tribunal de Contas da União no acórdão 2622, de 2013, que tratou da adoção de valores referenciais de taxas de BDI para diferentes tipos de obras e serviços de engenharia com utilização de recursos públicos, que as superintendências recomendaram que a
contribuição fosse acatada, todavia, com alteração redacional, para que ficasse claro que o preço global do orçamento deveria incluir o valor relativo ao BDI, consoante determina o Decreto 7983 de 2013, que estabelece regras e critérios para elaborar orçamento de referência de obras de serviço de engenharia, contratos e executados com recursos de orçamento da União. Então, é contratos executados com recursos do orçamento da União, que é o caso. Então, o artigo 2º, para fins desse decreto, considera-se preço global de referência, valor do custo global de referência acrescido do BDI. E diante da manifestação formal do Ministério de Minas e Energia, considera-se correta a recomendação das unidades organizacionais, razão pela qual julga-se que a resolução normativa deve conter previsão de que o preço global do orçamento resultará do custo global para executar as atividades de fornecimento temporário de energia elétrica, incluindo os percentuais correspondentes ao BDI, a ser definido pelo Poder Executivo. Ressalta-se que, como a ANEEL não detém competência para definir o BDI, o orçamento será homologado com base na composição e nos valores que vierem a ser estabelecidos pelo Poder Executivo. Nota-se ainda que a Light sugeriu que os valores recebidos a título de BDI deveriam ser reconhecidos no resultado do exercício e não contabilizados em ordem de serviço específica, bem como que a tais valores não deveria ser aplicado o artigo 17 da Resolução 581 de 11 de outubro de 13, que trata do compartilhamento de receitas obtidas com atividades acessórias para a modicidade tarifária. Entende-se que a contribuição deve ser parcialmente acatada, já vista que na composição do BDI, a ser definido pelo Poder Executivo, poderão estar inclusos custos indiretos dos serviços prestados, e tais custos deverão ser registrados em ordem de serviço específica e não impactarão o resultado das distribuidoras. E como consta da nota técnica conjunta 267, o BDI poderá, entretanto, incluir taxa de lucro, ou seja, remuneração pela prestação do serviço. A eventual remuneração deverá ser considerada no resultado com os impactos tributários. E nessa mesma linha, as unidades organizacionais recomendaram que, como o resultado das distribuidoras somente seria afetado por eventual taxa de lucro prevista no BDI, o compartilhamento dessa parcela com a modicidade tarifária realmente não seria adequada, por se tratar de atividade excepcional autorizada por medida provisória. Observa-se igualmente que a Light apresentou contribuição sugerindo incluir dispositivo prevendo hipóteses excludentes da responsabilidade das distribuidoras por atraso no cronograma ou aumento de custos decorrentes, com destaques para os seguintes: mudança de escopo, atraso na liberação dos recursos da CDE, inadequação do projeto básico e decisão judicial, administrativa ou arbitral que impeça a distribuidora de executar os serviços segundo o planejamento realizado, atraso ou não obtenção das licenças ambientais necessárias à execução das obras. As unidades organizacionais não apresentaram óbice à incorporação da contribuição, por considerar que segue a linha do que indica o item 2312 do Acordo 2622, que trata de riscos. Destacaram, na nota técnica 267, que seria importante conhecer a alocação de risco na prestação de serviço de fornecimento temporário de energia elétrica, pois não haveria contrato formal entre distribuidora e poder concedente. A AES Brasil solicitou que a regulamentação dos procedimentos necessários ao fornecimento temporário de energia elétrica considere a integralidade das obras executadas pelas distribuidoras, seja elas para atendimento de unidades consumidoras temporárias ou permanentes. Como exemplo, cita-se a necessidade de implantação do circuito reserva, instalação de geradores, novo break, etc. E percebe-se que a contribuição trata de matéria diversa da submetida à audiência pública, já vista que a medida provisória trata exclusivamente de fornecimento temporário de energia. Assim como destacado na nota técnica 267, as eventuais obras no sistema de distribuição para atender unidades consumidoras que não se enquadrem nas condições de gratuidade fixadas pela Resolução 414, de 2010, poderão ter o custo coberto pela CDE conforme previsto na 625 de 2014, que estabelece os procedimentos excepcionais para avaliar e fiscalizar investimentos no sistema de distribuição de energia elétrica para atender os locais de provas dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016, sob responsabilidade da distribuidora local. Quanto às contribuições apresentadas pela Tecnogera, registram-se que três fugiram do
do escopo da audiência pública, por tratarem de níveis de emissão de poluentes, exigência de equipamentos de procedência nacional e estabelecimento de consumo específico para os motogeradores. As demais relativas à divisão do processo competitivo em lotes e à forma de apresentação das propostas não foram acatadas, haja vista que a contratação deverá ser realizada mediante o procedimento de instalação próprio das concessionárias de serviço público de distribuição, garantindo, em todo o caso, e aí é o que o órgão regulador está verificando, é a divulgação ampla, a transparência e a igualdade de participação aos eventuais interessados. E no que se refere à contribuição apresentada pelo IEP, que é o Instituto de Engenharia do Paraná, registra-se que, ao contrário da compreensão apresentada, os recursos necessários à viabilização do fornecimento temporário de energia não serão custeados pelos consumidores. É aquilo que nós falamos no relatório. Com efeito, como previsto no artigo 2º da medida provisória 679/2015, os recursos provirão de créditos consignados no Orçamento Geral da União. Tais valores serão repassados via a CDE apenas como instrumento de movimentação desses recursos e contabilizados separadamente para fiscalizar e para ser fiscalizado e controlado. E por considerar que a proposta apresentada pelas superintendências atende ao requisito necessário ao adequado desempenho das competências atribuídas à ANEEL pela medida provisória 679/2015, essa relatoria julga que a minuta de resolução normativa está apta à aprovação da diretoria. Registra-se também que não foi possível autorizar a realização dos serviços de fornecimento temporário de energia elétrica para o IBC, o International Broadcast Center, consoante solicitado pelo Ministério no ofício 226, haja vista que até sexta-feira, 18/9, a Light ainda não encaminhará à ANEEL os documentos relativos à contratação da empresa especializada para executar as atividades necessárias, impossibilitando a análise e homologação nesta reunião. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.00.32.15.2015, dígito 62, voto pela emissão de resolução normativa, como a minuta anexa, que dispõe sobre os procedimentos para homologar o orçamento e o cronograma de desembolso e fiscalizar as concessionárias do serviço público de distribuição de energia elétrica na execução das atividades necessárias ao fornecimento temporário de energia elétrica para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016, em cumprimento à medida provisória 679/2015. É o voto. Em discussão. Bem, aqui só alguns comentários. Eu acho que foi bem destacado pelo diretor relator de que realmente aqui foi usado o mecanismo, o veículo, digamos assim, CDE, para fazer a transferência dos recursos, mas que não tem nenhuma relação com os recursos ordinários, o uso ordinário do fundo CDE, nem das fontes de recursos, nem dos usos da CDE. Na verdade, foi apenas uma forma de viabilizar a transferência do recurso do orçamento da União para quem foi, por força da medida provisória, designada para executar essa obra, que, na verdade, é uma anomalia. Eu até fico com um certo desconforto, nós temos que deliberar uma matéria em reunião extraordinária de um assunto que já tem alguns anos que está definido que esse serviço seria feito, que esses jogos seriam aqui realizados, e a própria medida provisória atribuiu tanto a LAD como a própria ANEEL atribuições que não são atribuições normais, nem para a LAD como concessionário de serviço público de distribuição e nem para a ANEEL como órgão regulador. A cena acaba sendo uma atividade absolutamente atípica, tanto para a LAD como para a ANEEL, porque a complexa governança desse processo acabou não permitindo resolver isso de uma maneira talvez mais apropriada com a antecedência devida. Então, fica aqui realmente uma responsabilidade para a ANEEL e a Light. Eu estou dizendo que não é de competência, porque aqui é claramente um serviço. A Light está prestando um serviço nas instalações internas da unidade consumidora. Então, nem a Light tem, por força do seu contrato de concessão, obrigação de fazer isso, tanto é que foi necessária uma medida provisória para impor essa responsabilidade, como a própria ANEEL não tem esse papel e nem tem a melhor competência para fazer essa atividade, aprovar orçamento com essa natureza de gasto. Mas é assim que a medida provisória impôs, assim nós estamos fazendo. E, de fato, importa esclarecer esse ponto de que não usa recurso da CDE, ainda mais no momento que a CDE
está sendo bastante questionada com relação ao impacto que ela teve nesse ano na tarifa, mas aqui, então, importa ressaltar que não tem efeito no valor da CDE ordinária, aquele valor que é custeado pelos consumidores e as demais fontes. Aqui é recurso do orçamento da União e que foi usado o veículo CDE apenas para viabilizar essa transferência do recurso para a Light, que foi por força da medida provisória atribuída a ela a responsabilidade de fazer essa atividade. Mas, senhor Milton, só também gostaria de registrar a dedicação e o empenho das quatro áreas, as quatro superintendências da ANEEL, pois esse foi um processo conduzido de forma que tinha-se presente a questão temporal, a urgência, até pelos prazos que o governo brasileiro assumiu com o Comitê Olímpico Internacional. Então, houve toda uma dedicação dessas quatro áreas, exigindo, inclusive, atuação fora da área de serviço, e nós contamos com a boa vontade, o empenho e a motivação dos técnicos que trataram do processo, e gostaria de fazer esse registro. Verdade, André. Inclusive, eu diria que esse empenho se deu até antes dessa fase da instrução, exatamente naquele esforço de mostrar caminhos alternativos, né, de implementar essa questão que não levasse a esse desenho que acabou prevalecendo. Mas, sem dúvida, é elogiável, digamos assim, o desprendimento e o esforço que foi feito no sentido de viabilizar essa questão. Ok? Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução normativa que dispõe sobre os procedimentos para homologar o orçamento e cronograma de desembolso e fiscalizar os concessionários de serviço público de distribuição de energia elétrica, a execução das atividades necessárias ao fornecimento temporário de energia elétrica para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016, em cumprimento à medida provisória 679/2015. Bem, era esse o único item da pauta, então declaro encerrada essa 11ª reunião ordinária da diretoria. Bom dia a todos.